É a primeira vez que eu entro que mulher grita. É a primeira vez. A maioria... Se acalme, você se acalme, se acalme. Porra, se acalme. Eu lhe como. Se acalme, se acalme. Se acalme, se acalme. Isso, respira, isso. Respira, contrai. Respira, contrai. Porra. Parece até que usou droga essa mulher. Não que eu conheça quem use droga, não que eu conheça. Quem aqui já cheirou loló? Oh, eu sabia, tu tem cara drogado. Você tem cara. E jeito de andar, Zé Droguinha. Cheirador de cola do caralho. Esses garçons daqui, a maioria dos garçons só trabalha na base do Tina, do Tina. Cheira Tina, eles não têm dinheiro pro loló, é Tina. Quando eu era garçom, nós era perigosíssimo quando era garçom. Nós recebíamos o vale. O vale de vocês é dia 20 também? Tem vale vocês? Não, não tem vale? Nós recebíamos o vale dia 20, nós. E nós ia pro centro beber ali no centro, na praça, na 15 ali. E aí ficava bebendo, bebendo, bebendo. Um dia nós tava bebendo lá, uma garoa do caralho, um frio da molesta. Porra, e nós bebendo, meio-dia começamos a beber. 5 da tarde eu vi uma mendiga. Sentada no chão, a mendiga. Com um pedaço de pano na mão. E ela fazia. Eu quero sempre mais. Cantando Zezé. E cheirando tina no pano. Ela ficava... Eu quero sempre mais você. E eu olhei pro Bactéria. O Bactéria era um amigo meu, que ele trabalhava comigo de garçom. Ele era todo nojento, o Bactéria. É, ele botava o dedo dentro da comida e chupava o dedo. Ele experimentava todos os drinks, o Bactéria, experimentava. Esse drink é bom, pessoal? Não, ele falou, está bem fraquinho, está bem fraquinho. Ele experimentava trazer pra mesa o Bactéria, cara. E eu falei, Bactéria, olha a felicidade daquela mendiga, Bactéria. A mendiga sentada, minha senhora, no relento, garoando, e ela... Eu quero sempre mais você. Eu falei, Bactéria, nós estamos bebendo desde a meia-noite, desde o meio-dia, é 5 da tarde, e nós não estamos naquela alegria que ela está. Vamos tomar aquele pano dela, Bactéria? O Bactéria, Ceará, é pano de mendigo, Ceará! Eu falei, Bactéria, você tem oxiúros, Bactéria! Sabe o que é oxiúrio? Sabe? Nunca teve coceira no cu? Você nunca teve coceira no cu? Não! Ah, para, irmão! Nunca teve aquela coceirinha no cu? Mas... Oxiúros! Oxiúros, é oxiúros, né? Aí, ó, já teve, ele já teve, ele já teve! E coceira na unha? E coça com o cu? O que é isso? É daí que vem a conjuntivite, sabia disso? Conjuntivite, é verdade, você coça o cu e coça o oi, conjuntivite. Falei, Bactéria, você coça o oi e coça o cu, Bactéria. O que que é um paninho do mendiga? É o Bactéria Ceará? Eu era péssimo. Não, aos meus 19 anos, 20 anos, eu era péssimo. Que bom, graças a Deus eu não ganhei dinheiro nessa época, graças a Deus. Porque eu com um salário de R$620 por mês, eu já fazia esse tipo de miséria. Aí eu cheguei perto da mendiga e ela numa brisa, meu irmão. Ela com um sorriso de ponta a ponta, com um pedaço de pano na mão, ela... Aí eu cheguei perto dela e falei, ei, nega véia. E ela... Hum.
Falei, deixa eu dar uma cheirada nesse paninho. Eu quero ficar igual a você. E ela, hum. Aí o bactéria, será? Vamos embora. Eu falei, não, eu quero esse pano. Na sua vida, meus amigos, você tem que ter objetivo de vida. Tem que ter objetivo. Foque naquilo que você quer e vá atrás. Eu falei, bactéria, vou dar um murro nessa medida. E você pega o pano, bactéria. Olha a noia do garçom, meu irmão. Ó, bactéria, não, senhora. Eu falei, eu vou tentar comprar. Se ela não vender, eu tomo o pano. Eu queria ficar com aquela brisa. Peguei 50 contas. Eu falei, ei, e ela, Falei, torce 50 contas. Me dê o pano. Ela andou, não. Eu tomei o pano da mendiga. Ai, saquei, fela da puta. Deixei 50 contas e saí com pano na rua, pano preto. Eu quero sempre mais você. E o bactéria, será esse pano tá imundo? Eu falei, vamos, bactéria. E eu no meio da Praça Osório. Sabe a Praça Osório no centro? Eu e os nós da Praça Osório. Eu quero sempre mais. Depois eu entendi, porque ela tava tão relaxada, eu entendi. Aí o bactéria, será? Vamos pro Cobras. Sabe o Cobras Bar? Já foram no Cobras? É, o Cobras Bar é um bar que tem no centro, que só vai gente fina, só empresário. O Cobras, só vai empresário. É verdade, Elon Musk vai comprar o Cobras. Elon Musk vai comprar metade do Cobras Bar. Cobras Bar. É, vai mudar pra Snake Bars. E a ladeira do Cobras, é a subida que tem de escada, é maior que a escadaria do Cristo Redentor, a escadaria do Cobras. Gigante a escadaria do Cobras. E eu e o bactéria na frente, eu tentando subir a escada com pano. Eu não consegui, eu tava relaxadíssimo. Eu subindo, pegando nas paredes e eu subindo, parece que eu tava escalando uma montanha. E o bactéria, Ceará, não entra com esse pano aqui no Cobras, cara. Vão ver que você tá drogado, cara, com esse pano. Drogado com um pano, vai vendo. Drogadíssimo. Eu tô gravando isso pro YouTube, minha filha, me perdoe. Eu sou pai de família, sabe? Aí. É foda, daqui a um tempo minha filha assiste. Ah, pai, eu fumo pedra também, imagina. Não, pai, você roubava pano de mendigo. Subia as escadas do Cobras, cheguei lá em cima, daí o bactéria, fique longe de mim. Cara, eu peguei as paninhas, o pessoal jogando, o Cobras tem sinuca, né? Então, uns 8 mesas de sinuca, e eu aqui, ó. Quero sempre, mano. E chegava nas pessoas, ei, vem cá, ó. Todo mundo passando. E o povo, pum. Eu juro pra vocês, tinha umas 15 pessoas rodando atrás de mim, dentro do Cobras. E eu com o pano pra cima aqui, ó. Eu quero sempre mais. E os caras, você. E os garçom. A roupa que eu quero vestir essa noite é esse pano. É verdade. A pressão baixou. É, porque você bafora muito, pressão baixa. Eu fui esmorecendo, mas segurando no pano. Pra ninguém me roubar meu pano. Eu amarrei o pano no pescoço. Fiquei só aqui, ó.
Dormi, sentado, dormi. Dormi no cantinho. 7 horas da manhã, fecho o Cobras. 7 horas da manhã, fechou o Cobras Bar. 7 horas da manhã, eu só acordei com uma tapa no peito. E puxando meu pano. Quem que era? A mendiga. A véia. Era você, véia! Ela tá aqui! O mundo não gira, ele capota, senhora. Ela tá com pano! A velha tomou o pano, pegou os 50 contos e falou: enfim no cu!